questão é que o uso de antimicrobianos, de modo geral, tanto em medicina veterinária como em medicina humana, pode vir associado ao desenvolvimento de algumas cepas de bactérias resistentes a esses antimicrobianos. Isso é normal, as bactérias pretendem sobreviver na presença dos antimicrobianos e acabam desenvolvendo resistência, algumas cepas de resistência. Nessa palestra eu abordei a questão do uso de antimicrobianos em medicina veterinária, em suinocultura, e a questão do desenvolvimento de resistência a bactérias que podem ser importantes para a saúde humana. Nós mostramos que realmente esta questão passa, sim, pelo uso dos antimicrobianos em suinocultura, em medicina veterinária, portanto, mas ele não pode ser atribuído única e exclusivamente ao uso em medicina veterinária. Desde que também são usados de alguma forma mais indiscriminada dentro das UTIs dos hospitais, nos próprios hospitais, os efluentes dos hospitais têm bactérias de alguma forma resistentes. De qualquer forma, o que eu pretendi mostrar também na minha palestra foi que o uso prudente dos antimicrobianos, o uso racional, o emprego cada vez de quantidades menores desses antimicrobianos, usando menos, melhorando as condições de manejo, melhorando as condições de sanidade dos plantéis, entre outros fatores, isso pode resultar e colaborar para a diminuição da forma de bactérias resistentes, porque a ação contra a resistência, ela é transdisciplinar, ela tem que envolver os profissionais da suinocultura, da avicultura, os médicos, os veterinários, as indústrias farmacêuticas, as autoridades governamentais, porque a solução só virá mesmo de uma ação conjunta de todas essas pessoas.